Nascida 28 de setembro de 1989, natural em residente da paróquia de Santana, Furnas, ouvidoria de Pessoa Santa. Reverendíssimo Padre, pede a Santa Mãe Igreja que ordeneis este nosso irmão para o ministério presbiteral. Sabeis que ele é digno? Segundo o testemunho do povo cristão e parecido os responsáveis que o representam, atesto que foi considerado digno. Como auxílio de Deus e de Jesus Cristo, nosso Salvador, escolhemos este nosso irmão para a ordem dos presbíteros. Graças a Deus. Principalmente no sacrifício da Eucaristia e no sacramento da reconciliação. Sim, é. Queres implorar, juntamente conosco, a misericórdia divina para o povo a ti confiado, cumprindo sem desfalecer o mandato de orar. Sim, é. Queres unir-te cada vez mais a Cristo, sumo sacerdote, que por nós se ofereceu ao Pai como vítima santa, e com ele consagrado a Deus para a salvação dos homens. Sim, quero com a ajuda de Deus. Nuno, prometes a mim e aos meus sucessores reverência e obediência. Queira Deus consumar o bem que em ti começou. Eu sou o